Olá pessoal, sejam bem-vindos à nossa aula hoje do capítulo 19 do Apocalipse, aula número 20. Estamos quase no final do curso, né? Espero que possam estar inscritos no canal e possam também compartilhar esses vídeos, né, para que mais pessoas possam conhecer a Central das Escrituras e apreciar o conteúdo que tem nesse canal, que é muito bom. Então, vamos ao que interessa, né? Nossa aula hoje é aula número 20 e é o capítulo 19 do Apocalipse. Ok? Então, vamos lá. Esse capítulo 19, ele está falando sobre a ceia das bodas do Cordeiro é preparada. Fala também do testemunho de Jesus é o espírito de profecia. E Cristo é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Esse é o título desse capítulo 19 do Apocalipse. Então vamos a cada verso, né? O verso 1 então diz: E depois dessas coisas, ouvi como que uma grande voz de uma grande multidão no céu, que dizia: Aleluia, salvação e glória e honra e poder pertencem ao Senhor nosso Deus. Essa grande multidão no céu provavelmente são de anjos e seres exaltados. E por essa multidão a gente vê que vão ser muitas as pessoas que vão ser exaltadas. São milhões de pessoas que vão poder alcançar a sua exaltação. Não é uma coisa que é restrita a muito poucos, tá ok? E essa palavra aleluia, né, que eles falavam ali, é uma palavra grega, né? Que significa louvai ou adorai a Jeová, tá? Essa palavra é o significado da palavra aleluia. No verso 2 diz assim: Porque verdadeiros e justos são os juízos, pois julgou a grande prostituta que havia corrompido a terra com sua fornicação, e da mão dela vingou o sangue dos seus servos. A gente já viu a respeito, né, dessa prostituta, que é tudo o que se opõe ao Cordeiro de Deus, ao Evangelho de Jesus Cristo, tudo isso é a grande prostituta que corrompeu tudo na terra, né? E é o momento dela então ser julgada e ser condenada, né? Todas essas pessoas, né? Os servos que serviram a esta grande prostituta, né? Que no fundo, no fundo é o próprio Satanás é quem governa tudo isso, ok? Então será o momento da justiça ser feita para essas pessoas. No verso 3, a gente encontra essa escritura dizendo: E outra vez disseram, Aleluia, e a sua fumaça sobe para todo sempre. Essa fumaça é a destruição de Babilônia, tá? É provavelmente simbólica, mas também literal, porque a terra vai passar por uma grande transformação e provavelmente será com grande calor, onde os elementos vão ser derretidos para que uma nova terra surja. A gente não tem muitos detalhes sobre isso, mas é com fogo que será feita essa preparação para a terra milenial. No verso 4 e 5, a escritura diz assim: E os 24 anciãos e os quatro animais prostraram-se e adoraram a Deus, assentado no trono, dizendo: Amém, Aleluia. E saiu uma voz do trono que dizia: Louvai ao nosso Deus, vós, todos os seus servos, e vós que o temeis, tanto pequenos como grandes. Na versão inspirada, essa palavra servos foi substituída por santos, que parece que é mais própria para esse local, né? Porque santos são todos aqueles que procuram a santidade através dos convênios, através de se tornar mais semelhantes ao Salvador Jesus Cristo. Então, na versão inspirada, diz assim: Louvai o nosso Deus, vós, todos os seus santos, tanto pequenos como grandes. Primeiramente, os anjos e seres exaltados adoram a Deus. Agora, o convite é feito aos santos, tanto grandes quanto pequenos, aqueles que venceram o mundo e não estavam em Babilônia. Lembra que o Senhor sempre tem recomendado fugir de Babilônia, sair de Babilônia. Lá no livro de Salmos, no capítulo 106, verso 47, a gente lê o seguinte: Salva-nos,
Senhor nosso Deus, e congrega-nos dentre as nações, para que louvemos o teu nome santo e nos gloriamos no teu louvor. Então, esse vai ser o cântico dos santos, né? Louvando ao Senhor, por toda a eternidade, sendo gratos por todo o plano e pelo sacrifício expiatório de Jesus Cristo, que possibilita com que voltemos à presença do Pai Celestial através da expiação que ele fez por nós, através de nos tornarmos pessoas melhores, tornarmos-nos mais parecidos com Jesus Cristo e nos arrependendo, o que significa que a gente tem que mudar a nossa maneira de ser, o nosso ser, para que possamos nos tornar. No verso 6, diz assim: E eu vi como a voz de uma grande multidão, e como a voz de muitas águas, e como a voz de grandes trovões, que dizia: Aleluia, pois já o Senhor Deus Todo-Poderoso reina. Esse anúncio é o anúncio do início do milênio, onde Cristo reinará na terra por 1.000 anos. Cremos que Cristo reinará pessoalmente na décima regra de fé, né? Nós lemos lá que cremos que Cristo reinará pessoalmente na terra e que a terra será renovada e receberá a sua glória paradisíaca. A gente já estudou sobre isso, né? Hoje a terra, ela é uma esfera teleste, onde qualquer iniquidade é tolerada, né? Sobre a terra. Quando iniciar o milênio, a Terra vai ser renovada e vai se tornar uma, como era no Jardim do Éden, naquela época, uma terra paradisíaca. É uma terra de uma esfera terrestre ou terrestrial, onde todos os que não conseguirem viver uma lei terrestrial, pelo menos, não poderão permanecer na Terra, né, e terão que ir para o mundo espiritual e lá conseguir continuar com o seu progresso ou não, né? Dependendo de cada um, a sua busca por uma condição melhor para os graus de glória que serão futuros. No verso 7 diz assim: Regozijemo-nos e alegremo-nos, e demos-lhe glória, porque são chegadas as bodas do Cordeiro, e já a sua esposa se aprontou. Lembra que a gente já estudou isso no Velho Testamento. A noiva era Israel e o noivo Jeová. Agora, nessa época, o noivo é o Salvador Jesus Cristo e a noiva é a igreja, né? Então, essas bodas do Cordeiro é o simbolismo do casamento de Cristo com a igreja, ou seja, a Israel também moderna, que estará preparada para o noivo. Também devemos lembrar que, como a salvação individual, também representa cada um de nós. A igreja são os santos fiéis e essas bodas só é possível graças à expiação do Salvador Jesus Cristo. Então, é uma representatividade, né, do casamento nosso com o Salvador Jesus Cristo. Como é que é exemplificado esse casamento? Através dos convênios que fazemos. Lembra que quando nós fazemos convênios com o Senhor, nós estamos ligados a Ele. É como se fosse um casamento. Estaremos ligados ao Salvador à medida que fazemos os convênios e os cumprimos. O apóstolo Paulo, lá em Efésio, né, quando nós lemos essa ali, já sua esposa se aprontou, então o apóstolo Paulo, falando dessa preparação, exortou os santos de Éfeso, né, conhecida nossa essa escritura, dizendo: revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Nada mais próprio do que nessa época em que vivemos, onde as astutas ciladas do diabo têm enganado a muitos, inclusive alguns santos, infelizmente. Portanto, tomai toda a armadura de Deus para que possais resistir ao dia mau, e, havendo feito tudo, ficar firmes. Estais, pois, firmes, tendo cingido os vossos lombos com a verdade e vestido-vos com a couraça da justiça, e calçado os pés com a preparação do Evangelho da Paz. Então nós precisamos nos revestir dessa couraça, que na verdade é o Evangelho de Jesus Cristo, para poder permanecer firme, isto é, ficar fiel até o fim, para poder receber todas as bênçãos que o Pai tem preparado para aqueles que são fiéis. E uma revelação moderna
Em Doutrina e Convênios, a gente lê o seguinte: a Escritura diz assim, lá em Doutrina e Convênios 65: Escutai e ouvi uma voz como a de alguém enviado do alto, que é forte e poderoso, cuja voz se dirige aos homens. Preparai o caminho do Senhor, endireitai suas veredas. As chaves do reino de Deus foram confiadas ao homem na terra, e dali rolará o evangelho até os confins da terra. Como a pedra cortada da montanha sem mãos, rolará para encher toda a terra. Algum comentário aqui. Na verdade, irmãos, a Igreja de Jesus Cristo, ela não foi fundada, ela não foi uma derivação de outras denominações, né? Não foi alguém que saiu de uma igreja, né? Ela foi realmente restaurada. O Senhor usou um jovem sem vínculo nenhum com nenhuma igreja, com nem nada, né? E preparou esse jovem desde antes da fundação do mundo para que a igreja pudesse ser restaurada. Isso que significa, né? Como uma pedra cortada da montanha sem mãos. Isso quer dizer sem influência humana, né? Nós conhecemos a história da restauração, já até falamos sobre isso, né? Todos os anjos, as chaves que foram dadas, né? E essas chaves hoje estão nas mãos do presidente da igreja e dos apóstolos. Mas o único que tem o direito de exercer todas as chaves é o presidente Nelson, que é o profeta nesta época agora. E a escritura continua. Sim, uma voz clamando: Preparai o caminho do Senhor. Preparai a ceia do Cordeiro e aprontai-vos para o esposo. É um casamento que vai acontecer e o Evangelho é essa preparação para a ceia do Cordeiro, para que a gente possa se apressar, aprontar para o noivo. Lembra lá da parábola das 10 virgens também, tem o mesmo significado. E a Escritura aí continua: Invocai o Senhor para que seu reino siga pela terra e seus habitantes recebam-no. E estejam preparados para os dias que virão, nos quais o Filho do Homem descerá do céu, revestido de esplendor de sua glória, para encontrar o reino de Deus que está estabelecido na terra. Portanto, que o reino de Deus vá avante, para que venha o reino dos céus, a fim de que tu, ó Deus, sejas glorificado no céu e na terra, que teus inimigos sejam subjugados. Pois tua é a honra, o poder e a glória para todo o sempre. Já estudamos isso, né, irmãos? Onde fala ali, ó, portanto, que o reino de Deus vá avante. Qual que é o reino de Deus? A Igreja de Jesus Cristo, estabelecida na terra hoje, como a Igreja de Jesus Cristo, dos santos dos últimos dias. Esse é o reino de Deus na terra. E aí a Escritura diz: para que venha o reino dos céus. Lembra que a gente já estudou isso? O reino dos céus, irmãos, é o reino eclesiástico representado pela igreja e também o reino político, que também é governado pelo próprio Salvador Jesus Cristo e com membros fiéis e dignos também vão governar politicamente. Então, o reino eclesiástico e político, ambos vão estar no milênio para governar e o Salvador Jesus Cristo será o cabeça de tudo isso, né? Ok? Então a gente já estudou em capítulos anteriores sobre isso, se eu não me engano, no capítulo 12 lá do Apocalipse. Se alguém não assistiu, pode buscar lá e vai poder entender um pouquinho melhor o que é o reino de Deus e o reino dos céus, né? Para que a gente possa entender melhor. Porque durante o milênio, essas duas entidades, o eclesiástico e o político, serão reunidas num só, né? E o Salvador será o grande governante. Verso 8: E foi-lhe permitido que se vestisse de linho puro, linho fino, desculpe, puro, resplandecente, porque o linho fino são as obras justas dos santos. Já está explicado ali, né? Então, Jesus tomando a palavra, lembra lá na Mateus, né? Tomando a palavra, dizendo: O reino dos céus é semelhante a um certo rei que celebrou as bodas de seu filho. A gente já conhece essa escritura, né? E enviou os seus servos para chamar os convidados para as bodas. E não quiseram vir.
Depois enviou outros servos, dizendo: Dizei aos convidados: Eis que tenho o meu jantar preparado. Está preparado, irmãos. A igreja de Jesus Cristo está estabelecida, com todos os convênios, todas as ordenanças necessárias para nos levar de volta à presença do Pai Celestial na exaltação. E dizei aos convidados: Eis que tenho o meu jantar preparado. Os meus bois e cevados já mortos, e tudo está pronto. Vinde às bodas. Esse é o convite que os missionários fazem no mundo inteiro, né? E a gente tem visto hoje, eu acho que temos o recorde quase de missionários, mais de 70 mil missionários no mundo, fora os casais missionários, né? Sêniors, né? Hoje temos os missionários de ensino, os missionários de serviço. É um exército, né? Que encheria um estádio de futebol com todos esses ministradores que estão aí convidando essas pessoas para bodas. E aí acontece o seguinte, e a escritura diz: Porém, eles, não fazendo caso, foram um para o campo, outro para o seu negócio. E aí sim que as pessoas, né, estão mais preocupadas com a sua vida, com as coisas do mundo, e não se dão conta de que estão sendo convidados. E a escritura depois diz: Outro, e a outros, apoderando-se dos servos, os ultrajaram e mataram, né? Como mataram os profetas, o próprio profeta Joseph Smith, né? E Iron Smith também. E o rei, tendo notícia disso, encolerizou-se e, enviando os seus exércitos, destruiu aqueles homicidas e incendiou sua cidade. Falando da grande queima dos últimos dias. Então disse aos servos: As bodas, na verdade, estão preparadas, mas os convidados não eram dignos. E depois as saídas e caminhos, e convidai para as bodas todos os que encontrares. E os servos, saindo pelos caminhos, ajuntaram todos quanto encontraram, tanto maus como bons, e as bodas encheram-se de convidados. E o rei, entrando para ver os convidados, viu ali um homem que não estava trajando com veste das bodas, e disse-lhe: Amigo, como entraste aqui não tendo veste das bodas? E ele emudeceu. E disse então o rei aos seus servos: Amarrai-o os pés e as mãos, e levai e lançai-o nas trevas exteriores. Ali haverá pranto e ranger de dentes, porque muitos são chamados, mas poucos são os escolhidos. E o Senhor explica por que que essas pessoas não são escolhidas lá em Doutrina e Convênios. Porque seu coração está tão fixo nas coisas desse mundo e aspiram tanto às honras dos homens que eles não aprendem essa lição, que os direitos do sacerdócio não são inseparavelmente ligados aos poderes do céu, que os poderes do céu não podem ser controlados nem exercidos, a não ser de acordo com os princípios de retidão. Então, essa preparação, essa veste que aquele homem não estava vestido é as obras justas, né? Representada pelo linho fino, como a gente viu neste verso. Ok? Então, essa é uma parábola que está exemplificando os nossos dias. Verso 9: E disse-me: Escreve, bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. E disse-me: Estas são as verdadeiras palavras de Deus. Então ele está dizendo que são bem-aventurados aqueles que são chamados. Como é que a pessoa é chamada? Quando ela aceita o Evangelho de Jesus Cristo, se batiza, ela está sendo chamada para essas grandes bodas, que é o ponto alto da segunda vinda, onde os servos justos, né, serão recompensados com o que o Senhor tem de mais importante, que é a vida eterna. Sobre as bodas, né, o profeta Joseph Smith escreveu, dizendo: E também para que um banquete, lá está em Doutrina e Convênios, né? O Senhor revelou a ele: E também para que um banquete de coisas gordas fosse preparado para os pobres. Sim, um banquete de coisas gordas, de vinho puro bem refinado, para que a terra saiba que a boca dos profetas não falhará. Sim, uma ceia da casa do Senhor bem preparada, para a qual todas as nações serão convidadas. Primeiro o rico e o instruído, o sábio e o nobre. E depois vem o dia do meu poder. Então o pobre, o coxo e o cego, o surdo, virão às bodas do Cordeiro e participarão da ceia do Senhor, preparada para o grande dia que virá. Então, a igreja está aí,
A noiva, que é a igreja, está sendo preparada. E individualmente, cada um de nós é uma representação da noiva e o Salvador Jesus Cristo, noivo. Então, todos estão sendo convidados para essa grande ceia, para essa grande festa, que é a segunda vinda e a salvação daqueles que forem justos. Ok? Continuando lá no verso 10. E aí, o apóstolo João faz um interlúdio aqui, ele diz: E eu lancei-me a seus pés para o adorar, falando do anjo, né? Que estava falando com ele. Porém, ele disse-me: Olha, não faças tal, sou teu conservo e de teus irmãos, que tem o testemunho de Jesus. Adora a Deus, porque o testemunho de Jesus é o espírito de profecia. Irmãos, uma coisa importante: nós, membros da igreja, devemos adorar a Deus e também a Jesus Cristo. É esses a quem nós adoramos. Né? Os anjos são pessoas que já viveram nessa terra, homens justos, mas que não precisam, não devem ser adorados. Né? Foi essa repreensão do anjo, né? Não uma repreensão, mas só alertando João para não adorar, porque ele era um anjo e é um dos nossos conservos, né? Irmão nosso, né? Mas não é a Deus e nem Jesus Cristo a quem nós adoramos. Aqui, como só explicando, João tenta adorar o anjo e fala que falava com ele, mas é advertido para não adorar. Sabemos que, né, os anjos são homens justos que passaram pela terra e agora são mensageiros do Senhor e não devemos adorar. Nossa adoração deve ser somente ao Pai e ao Filho. O profeta Joseph Smith disse: Foi-nos dito pelo profeta Joseph Smith que não há anjos que ministram esta terra a não ser daqueles que pertenceram a ela. Por conseguinte, os mensageiros enviados para ministrar aos habitantes desta terra não são estranhos, mas sim nossos familiares, amigos, companheiros e servidores. Isso é importante, né, irmãos? Os anjos que ministram nessa terra são pessoas que já passaram por essa terra, ou alguns podem ser que ainda não passaram, que vão passar por esta terra, né? Esses não têm um corpo, mas aqueles que já passaram são seres ressurretos. Tem um corpo e eles podem interagir com a gente, ok? Então, isso é importante a gente entender. Testemunho de Jesus Cristo é o espírito de profecia. O Elder McConkie disse sobre o espírito de profecia: uma vez que a maior e mais importante verdade revelada em toda a eternidade é que Jesus Cristo é o Filho do Deus vivo e que foi crucificado pelos pecados do mundo. Uma vez que essa verdade é e só pode ser conhecida por revelação do Espírito Santo. Desde que a profecia consiste em que os homens santos falam quando são movidos pelo Espírito Santo. Isso também está em 2 Pedro 1:20. Uma coisa importante aqui, irmãos. É muito falado na igreja ter um testemunho do livro de Mórmon, um testemunho do profeta Joseph Smith, um testemunho da igreja. E é pouco falado que nós precisamos ter um testemunho de que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, que foi crucificado pelos pecados do mundo e que foi ressuscitado e hoje vive à direita do Pai, e é o Deus dessa terra, né? É aquele quem nós adoramos também. Então precisamos desse testemunho. E é muito triste, às vezes, você vai numa reunião de testemunho. E pouquíssimas pessoas testificam de Jesus Cristo. Contam histórias, contam fatos interessantes até, às vezes até milagres, mas esquecem de testificar de que Jesus é o Cristo, que esta é a igreja dele, tá? Mas principalmente que Jesus é o Cristo e que expiou pelos nossos pecados. Então, ali continua. Então, somente pode saber que Jesus é o Cristo, Filho de Deus, e de que foi crucificado e ressuscitou dos mortos por revelação do Espírito Santo. Não é pelas coisas do mundo. Não existe nenhuma prova física real de que Jesus Cristo existiu. Talvez o Senhor tenha omitido isso para que o testemunho seja pelo Espírito, porque é uma coisa mais forte, que escreve lá nas tábuas do coração. Então é o Espírito falando ao nosso espírito. Lemos nas revelações modernas que a alguns é dado saber pelo Espírito Santo que Jesus é o Cristo, Filho do Deus, e que foi crucificado pelos pecados. A outros é dado crer nas palavras deles,
para que tenham também vida eterna e permaneçam fiéis. Então, alguns, os apóstolos e outros, têm o testemunho de Salvador Jesus Cristo. Mas alguns outros, eles é dado acreditar na palavra desses. E tem o mesmo valor, segundo as Escrituras, porque, ó, para que tenham também a vida eterna e permaneçam fiéis. Tá ok? Então, isso é o testemunho de Jesus Cristo, que vem pelo Espírito. É Espírito falando ao Espírito. É muito mais forte do que só a nossa visão. Ok? Seguindo em frente. Mas o agente que escreve esse testemunho nas tábuas do nosso coração é o Espírito Santo. Paulo disse o seguinte: pois já é manifesto que vós sois a carta de Cristo, ministrada por nós e escrita não com tinta, mas com o Espírito de Deus vivo, não com tábuas de pedra, mas nas tábuas de carne do coração. Está lá em 2 Coríntios. O profeta Joseph Field Smith disse o seguinte: quando um homem recebe a manifestação do Espírito Santo, esta deixa-lhe na alma uma marca indelével, né, que não pode ser apagada, que não pode ser facilmente apagada. É o Espírito falando a um Espírito com uma força extraordinária. A manifestação de um anjo ou do próprio Filho de Deus impressionaria a visão e a mente, e com o passar do tempo desvanecer-se-ia. Porém, as impressões do Espírito Santo penetram mais profundamente na alma e são mais difíceis de serem apagadas. Isso está lá na resposta às questões do Evangelho do presidente Joseph Fielding Smith. E o profeta Joseph Smith também disse: por meio do Espírito Santo, a verdade é incutida nas próprias fibras e nervos do corpo, de maneira a não ser esquecida. Então, quando testemunha do Espírito, irmãos, Espírito falando ao Espírito, fica gravado lá na nossa alma, no mais íntimo do nosso ser. E é isso que devemos sempre procurar, esse testemunho do Espírito. Lá no verso 11: e vi o céu aberto, e eis um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele chamava-se Fiel, Verdadeiro, e julga e peleja em justiça. Nessa visão, né, João vê um cavalo branco, símbolo de batalha na antiguidade, e branco significando possivelmente vitória. Já estudamos isso também. E o que assentava sobre ele chamava-se Fiel e Verdadeiro. Fiel e Verdadeiro são títulos também do Salvador Jesus Cristo, designações dos atributos dele. Ele é completamente fiel e verdadeiro em tudo que fez e aí faz e ainda fará por toda a eternidade. Jesus é chamado de fiel no verso 15, né? E verdadeiro também no verso 3. No capítulo 3, verso 7, no capítulo 1, verso 5. Jesus Cristo recebeu do Pai o direito de julgar o mundo. Está lá em João, né? Porque também o Pai ninguém julga, mas deu ao Filho todo o juízo. O Filho, quando, através da sua expiação, ele conquistou o direito de julgar os homens. Lembra, será um julgamento justo, mas também misericordioso. Porque ao fazer a expiação, o Salvador Jesus Cristo viveu as nossas vidas individualmente. Como ele fez isso, eu não sei. Só sei que ele viveu as nossas vidas individualmente. Pense, ele vai julgar realmente conhecendo o mais íntimo, talvez até melhor do que nós mesmos. Então, um dos títulos do Salvador também é Senhor dos Exércitos, aquele que comanda hostes dos céus, dos anjos dos céus, para combater a Satanás e a toda a iniquidade. Zacarias escreveu que o Senhor sairá e pelejará contra essas nações, como no dia em que pelejou, sim, no dia da batalha. Então, é um simbolismo da vinda do Salvador Jesus Cristo, que vai julgar o mundo com justiça, mas também com misericórdia. A Escritura diz que ele sofreu tanto para que as entranhas da misericórdia fossem manifestadas, né? É isso, para que ele possa julgar realmente, conhecendo mais fundo, mais interior do ser humano, né? Para saber quais foram os motivos, quais foram as coisas que levaram as pessoas a agir de tal e tal maneira. Mas será um julgamento justo também, porque Deus não pode deixar de ser justo. Verso 12.
E os seus olhos eram como chama de fogo, e sobre a sua cabeça havia muitos diademas, e tinha um nome escrito que ninguém sabia senão ele mesmo. Diademas é de vitória, é um símbolo de vitória, significando que ele é o rei dos reis, que governa sobre todos os povos do mundo, a qual ele operou em Cristo, na Escritura diz, ressuscitando dos mortos, e colocou à sua direita nos lugares celestiais, sobre todo principado e autoridade, poder e domínio, e todo nome que se profere, não só neste mundo, mas também no vindouro. Né? O Salvador é rei de tudo. E tinha um nome escrito que ninguém sabia, senão ele mesmo. Não sabemos ao certo qual o significado deste verso, mas pode ser o nome que receberá cada um que for para o reino celestial, que a gente estudou lá no capítulo 2 do Apocalipse. Ok? Verso 13. Estava vestido de uma veste salpicada de sangue. Seu nome chamava-se o Verbo de Deus. Quando o Salvador voltar, irmãos, na segunda vinda, ele estará vestido de vermelho. E dir-se-á, quem é este que vem de Deus no céu com vestes tingidas? Sim, das regiões desconhecidas, vestido com seu traje glorioso, andando na grandiosidade de sua força. E ele dirá, eu sou o que fala com retidão, que tem poder para salvar. E o Senhor estará vestido de vermelho, e suas vestes são como a do que pisa no lugar de vinho. E tão grandiosa será a sua glória, a glória da sua presença, que o sol esconderá a face de vergonha, e a lua reterá sua luz, e as estrelas serão arremessadas de seus lugares, e ouvir-se-á a sua voz. Eu sozinho pisei no lagar, e sobre todos os povos trouxe julgamento, e ninguém estava comigo. Eu esmaguei-os no meu furor, e pisei-os em minha ira, e o seu sangue salpiquei em minhas vestes, e manchei toda a minha vestidura, pois esse era o dia de vingança que estava em meu coração. Essa escritura tem dois significados. Primeiro, ele pisou o lagar sozinho, significando que ele, sozinho, o grandioso Jeová, veio à terra e pagou o preço dos nossos pecados, não só dos nossos pecados, ele sofreu pelos nossos pesares, dores, aflições, como está lá descrito em Alma. Né? Ele suou sangue por cada um dos seus poros. Então esse é o primeiro significado. O segundo é que, significando a destruição dos iníquos, né? Esmaguei-os, como diz ali, no meu furor. Né? Os iníquos, quando ele vier a segunda vinda, aqueles que não estiverem vivendo pelo menos uma rei terrestre, não poderão permanecer e serão queimados, como diz a Escritura. Né? E vão para o mundo espiritual, para, quem sabe, lá receber o Evangelho e obter uma ressurreição em algum dos graus de glória. Isaías também viu esse dia e escreveu, quem é este que vem de Edom, de Bosna? Edom e Bosna são lugares perto de Israel, com vestes tingidas. Né? Ficava ao leste de Israel. Este glorioso, com a sua vestidura, que marcha com a sua grande força. Né? A pergunta, que marcha com a sua grande força? Eu que falo em justiça, poderoso para salvar, porque estás vermelho na tua vestidura, e as tuas vestes como aquele que pisa no lagar. Eu sozinho pisei no lagar, e dos povos ninguém se achava comigo. E os pisei na minha ira, e os atropelei no meu furor. E o seu sangue foi aspergido sobre as minhas vestes, e manchei toda a minha vestidura. Está lá em Isaías 63, versos 1 e 3. O Verbo de Deus também é um título de Jesus Cristo, que João muito bem explicou. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus, e ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por ele, sem ele nada do que foi feito se fez. João 1:1-3. O Verbo é a palavra, ou seja, aquele que dá ordens. Cristo é conhecido como aquele que falou e o mundo foi feito. E todas as coisas por mim vieram a existir. Sob o comando do Pai, Jesus criou essa terra e tudo o que existe. Não é como alguns pensam, né? Haja luz e houve luz e foi uma coisa imediata. Não, foram. Não sabemos quanto tempo demorou a criação,
E ela foi feita, e o senhor olhou para ver se as coisas funcionavam direito, se uma árvore frutífera dava a fruta para a qual ela tinha sido designada, e assim por diante, né? Então, não sabemos exatamente, um dia vamos saber, está prometido nas escrituras que nós vamos saber como a terra foi criada, feita e todas essas coisas. Hoje só sabemos que ela demorou um período de 6 dias, que a gente não sabe qual é a duração de cada dia, né? Nem sabemos se é a mesma duração de todos os dias, né? Pode ter sido alguns milhares de anos ou centenas de anos, não sabemos. Tá? Um dia vamos saber. Verso 14: E seguiu-no os exércitos do céu em cavalos branco e vestido de linho puro, branco, fino, branco e puro. Né? A escritura lá em Tessalonicenses diz assim: E a vós que sois atribulados, descanso conosco, quando se manifestar o Senhor Jesus desde o céu com os anjos do seu poder. E os exércitos do céu são os anjos que virão com o Salvador na segunda vinda, acrescido daqueles santos justos que vão encontrar o Salvador, né, nas nuvens quando ele vier. Esse vestido a gente já viu, vestido de linho puro, branco, né, e puro, é pureza e dignidade. É isso que a pureza e a dignidade é o que vai ser levado em conta, na verdade, no final. Né? 15, da sua boca saía uma espada, uma afiada espada para ferir com ela as nações, e ele as regerá com vara de ferro, e ele mesmo pisa o lagar do vinho do furor e da ira do Deus Todo-Poderoso. Na tradução do profeta Joseph Smith, diz assim: De sua boca procede a palavra de Deus. Na verdade, a espada afiada é a palavra de Deus. E com ela ferirá ele as nações, e ele as regerá com palavra da sua boca, e ele pisa o lagar do furor e a ira do Deus Todo-Poderoso. Na verdade, a palavra também é o evangelho de Jesus Cristo, e vai ferir as nações iníquas, e todos os iníquos serão afetados, porque vão conhecer a verdade e vão ver que eles não estavam seguindo a verdade, né? E aí a gente já comentou, né, a grande destruição dos iníquos na vinda do Senhor. Paulo, né, afirma que a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, e que a palavra de Deus é viva e eficaz, mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes. E penetra até a divisão da alma e do espírito, e das juntas e medulas, e apta para discernir os pensamentos e extensões do coração. Em resumo, a palavra de Deus é o Evangelho de Jesus Cristo, com suas ordenanças, mandamentos, convênios, né, que ferirá os iníquos, por mostrará a verdade e o erro dos caminhos pecaminosos das pessoas. E isso os ferirá espiritualmente, tanto quanto fisicamente. O Evangelho de Jesus Cristo não será a lei que vai reger os homens durante o milênio. Não tem outra lei. É o Evangelho de Jesus Cristo. Isaías, profetizando sobre o milênio, ele diz assim: Irão muitos povos e dirão: Vinde, subamos ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que nos ensine acerca de seus caminhos e andemos em suas veredas, porque de Sião sairá a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. A gente entende que no princípio do milênio, muitas pessoas que não são membros da igreja, não são santos, vão estar, porque estarão cumprindo a lei terrestre, e vão estar presentes, e vão buscar esse conhecimento, né? Vão até a igreja de Jesus Cristo, a Sião moderna, a Israel moderna, buscar os convênios e as ordenanças. Porque se eles não aceitarem isso, eles não também vão poder permanecer durante o milênio. Tá? Então, no começo do milênio, vai haver uma grande pregação do Evangelho e muitas pessoas vão se converter ao Salvador Jesus Cristo, né? Levados, como a Escritura diz, levados a buscar isso na igreja de Jesus Cristo. Verso 16: E na veste e na sua coxa tem escrito este nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Esses nomes, irmãos, escritos em letras maiúsculas, denotam o grande poder e supremacia do Salvador. E declaram quão importante e grandioso é o nosso Salvador. E demonstrando que todos, grandes e pequenos, servos ou livres, governados ou governantes, terão que prestar contas e submeter-se ao domínio e ao governo de Jesus Cristo durante a era milenial. Quem não estiver disposto a fazer isso não poderá permanecer na terra durante o milênio. O verso 17:
E vi um anjo que estava no sol e clamou em grande voz, dizendo a todas as aves que voavam pelo meio do céu: Vinde, ajuntai-vos à ceia do grande Deus. Talvez mostrando o esplendor desse anjo, que faz um convite para agora as aves do céu. Esta é a outra ceia agora. É uma ceia composta da carne dos iníquos, que morrerão e serão devorados pelas aves do céu. A festa dos condenados, como descrito no verso seguinte. Então, muito interessante, né? Muitas pessoas vão morrer e essas aves do céu vão comer as carnes dessas pessoas, principalmente durante aquela batalha também da Armagedom, que a gente já falou sobre ela. Então é uma outra ceia, uma outra festa, né? Lá no verso 18 diz: para que comais a carne dos reis e a carne dos tribunos, a carne dos fortes, a carne dos cavalos e dos que sobre eles se assentam, e a carne de todos os livres e servos, pequenos e grandes. Na verdade é aqueles que não são justos, né? Será uma mortandade tão grande durante essa última guerra do Armagedom que o Senhor usará as aves do céu para limpar a terra. Ezequiel também viu esses dias e profetizou dizendo sobre os mortos nesta guerra: nos montes de Israel cairás, e tu e todas as tuas tropas, e os povos que estão contigo, e as aves de rapina, e toda espécie de aves, e os animais do campo, te darei por pasto. Tu, pois, ó filho do homem, assim diz o Senhor Deus, dize às aves de toda espécie, e a todos os animais do campo: ajuntai-vos e vinde, congregai-vos de todas as partes para o meu sacrifício que ofereço por vós. Grande sacrifício nos montes de Israel, comei a carne e bebei o sangue. Comereis a carne dos poderosos e bebereis o sangue dos príncipes da terra e dos carneiros e dos cordeiros e dos bodes e dos bezerros e de todos os cevados de Bazã. Está lá em Ezequiel 39. Esse capítulo fala também da guerra do Armagedom. Nas revelações modernas, né, este evento é reafirmado. O Senhor diz lá em Doutrina e Convênios: portanto, eu, Senhor Deus, mandarei moscas sobre a face da terra, as quais se apoderarão de seus habitantes. Comer-lhes-ão a carne e farão com que neles se criem bicheiras, e a língua deles será refreada para que não falem contra mim, e a sua carne despedir-se-á dos seus ossos, e seus olhos cairão das órbitas, e acontecerá que as bestas da floresta e as aves dos céus devorarão. Então está falando dessa grande festa, do grande mortandade dos iníquos, né? E essas aves vão ter a responsabilidade de limpar a terra dessas pessoas mortas, né? Dos animais e tudo. Verso 19: e vi a besta, e os reis da terra, seus exércitos, reunidos para fazerem guerra aquele que estava sentado sobre o cavalo e o seu exército. João, então, agora vê novamente a besta, provavelmente a mesma do capítulo 13, que agora está reunida para guerrear o Salvador e seu exército. Todas as nações da terra serão, de algum modo, envolvidas nessa guerra final antes do milênio. Tá? Uma guerra que ainda vai acontecer. E a gente tem prenúncios dela nesse exato momento, né, que estamos vivendo. E a besta foi presa, e com ela o falso profeta, que diante dela fizeram os sinais com que enganou os que receberam o sinal da besta e adoraram a sua imagem. Esses dois foram lançados vivos no lago de fogo que arde com enxofre. Né? Lembra que essa besta vai enganar muitas pessoas, e o falso profeta também. Então João viu esses últimos dias, quando a besta foi vencida pelo Salvador Jesus Cristo, né? O Cordeiro que foi morto, assim como o falso profeta, eles faziam milagres que enganavam algumas pessoas. E essas pessoas então recebiam o sinal da besta, como a gente já estudou. Então aqueles que foram enganados pelos sinais e pela besta agora saberão que foram enganados. Mas será tarde para eles. E foram enganados pelo diabo, assim como os nefitas, pouco antes da vinda do Salvador, porque não acreditaram nas palavras de Samuel, o profeta lamanita. A gente vê no livro de Mórmon quão rápido o povo, depois de ver os sinais maravilhosos, né? Foi um dia que não teve noite, e viram o sinal do nascimento de Jesus Cristo. Então logo passou, as pessoas começaram a até duvidar do que viram, né? E a gente sabe da história, da destruição que isso acarretou entre eles. E eles, pela astúcia e pelas misteriosas artimanhas do maligno, realizarão alguns grandes mistérios
que não podemos compreender, que nos manterá como servos de suas palavras e também como seus servos, porque dependemos dele para ensinar-nos a palavra. E assim nos manterão na ignorância todos os anos de nossa vida, se a eles nos submetermos. E muitas outras coisas vãs e tolas o povo imaginou em seu coração, e ficaram muito perturbados, porque Satanás os incitava continuamente a praticar iniquidade. Sim, ele espalhava rumores e discórdias sobre toda a face da terra, a fim de endurecer o coração do povo contra o que era bom e contra o que iria acontecer. Parece que Elamã estava vendo realmente, além daquele período lá, também os nossos dias, porque não é diferente. E esses receberam como recompensa muitas grandes destruição, como fossem infligidos essa terra, este povo, por causa de suas iniquidades e abominações. Como já vimos, né, quando ele fala ali nas escrituras, e esses dois foram lançados vivos no lago de fogo e que arde com enxofre. Como já vimos anteriormente, toda besta, tanto a besta como o falso profeta, não são especificamente uma única pessoa, mas sim filosofias, religiões, estilo de vida maligno e pecaminoso. E tudo isso se desvanerá e irá simbolicamente para o inferno, ou voltará para o próprio pai de todas essas coisas, sim, o próprio Satanás. E o próprio Satanás também receberá a mesma recompensa, né? Durante o milênio ele vai ser preso e o destino final dele é somente trevas e destruição. No verso 21 diz: e os demais foram mortos com a espada que saía da boca do que estava sentado sobre o cavalo, e todas as aves se fartaram de suas carnes. Em tradução de Joseph Smith, a gente lê: e os remanescentes, aqueles que ainda sobreviveram, foram mortos com a palavra daquele que estava sentado sobre o cavalo, cuja palavra procedia de sua boca, e todas as aves se fartaram com a carne dele. A gente já falou sobre isso, né? Aqueles que sobreviveram à guerra, que sobreviverem à guerra e as calamidades que antecederão o grande milênio, ou seja, os iníquos, aqueles que ainda estiverem vivendo uma lei celestial serão destruídos pelo Senhor na sua vinda. Irão para o inferno dentro do mundo espiritual. Lembra que a gente falou, o mundo espiritual tem uma parte que também é dentro da prisão, que é chamado também de inferno. Grande parte do inferno que fala nas escrituras é desse local. O livro de Mórmon, inclusive, ensina que essas pessoas ainda também vão ressuscitar, tá? Então não é o inferno final. É preparado para eles, para que paguem o preço por suas iniquidades e para que possam mudar sua índole ou serem arremessados ao inferno final. E também o destino último de Satanás e seus anjos, um local de tormento, de pesar, de desapontamento espiritual, o que os fará sofrer grandemente. Como a terra passará por grandes transformações e se tornará uma esfera de grau terrestre, né, todos os que não estiverem vivendo a lei terrestre, naturalmente serão consumidos, como o Senhor declarou, né, lá em Éter 4:9, e ao meu comando, seus habitantes serão consumidos, sim, como que por fogo. Malaquias também profetizou, dizendo: pois eis que aquele dia vem ardendo como fornalha, todos os soberbos e todos os que cometem impiedade serão como a palha, e o dia está para vir, os abrasará, diz o Senhor dos Exércitos, de modo que não lhes deixará nem raiz, nem ramo. Na verdade, irmãos, os profetas têm nos ensinado que a gente não sofre, essas pessoas, né, não vão sofrer lá para pagar os seus pecados. O Salvador já pagou. O sofrimento é o para mudar, como a gente leu ali em cima, né? Para que eles possam pague o preço por suas iniquidades, para que possam mudar a sua índole, ou se não mudarem, o seu destino final será terrível, tá? Então, é falso dizer que nós pagamos, sofremos para pagar os nossos pecados. Sofremos sim em virtude das coisas que fazemos, mas não para pagar os pecados, que o Salvador já pagou. Elder Packer ensina isso, Elder Presidente Oaks ensina isso, né? Nós pagamos o preço da mudança. Mas é claro, quando cometemos alguns pecados, quando fazemos algumas coisas erradas, temos que sofrer as consequências, né? Vamos sofrer as consequências. Mas o Salvador já pagou por todos os nossos pecados. Nós precisamos nos arrepender e mudar e aplicar a expiação nas nossas vidas.
Ok? Então, no capítulo 19, nós temos alguns símbolos, né? Aleluia, então, significa louvar e adorar a Jeová. As bodas do Cordeiro é a união de Cristo com a sua igreja. A esposa é a igreja de Jesus Cristo. O cavalo branco é um símbolo de batalha. E o cavaleiro é o próprio Salvador Jesus Cristo. O Verbo de Deus é o Salvador Jesus Cristo. O lago de fogo e enxofre, né? Inferno, tanto no mundo espiritual quanto no inferno final. Se alguém tiver alguma dúvida, pode voltar lá. Em aulas anteriores, a gente falou sobre esse inferno no mundo espiritual e também do inferno final. Tá? E aqui nós ficamos por aqui hoje, nessa aula do capítulo 19. Agora falta o capítulo 20, 21 e 22. E aí encerramos esse curso do Apocalipse. E espero que estejam gostando. E não esqueçam de compartilhar, de divulgar a Central das Escrituras e os cursos que lá tem. Então, ficamos por aqui. Obrigado por estarem conosco e até a próxima.